O Senado aprovou na noite de ontem projeto que anula o decreto de posse e porte de armas do governo. E o ministro Sérgio Moro participa de audiência pública com senadores na Comissão de Justiça. Vamos então ao nosso giro pelo Congresso. A repórter Selma Dias acompanha tudo por lá. Vai ser uma véspera de feriado bem movimentada, né, Selma? Bom dia para você. Oi, Carla, bom dia a você e a todos. Olha, apesar de ser uma semana mais curta, o Congresso colocou muita coisa na mesa aí para discussão e votação. A suspensão do decreto de armas foi aprovada, né, com um placar de 47 votos contra 28. A maioria dos senadores entendeu que o governo deveria ter usado um projeto de lei e não um decreto para tratar aí do porte e da posse de armas de fogo. E como essa matéria ainda vem aqui para análise dos deputados, o presidente Jair Bolsonaro pediu pelas redes sociais que a Câmara não siga o Senado e mantenha aí a validade desse decreto. Eu lembro que as regras anunciadas em maio continuam valendo até que o Congresso tome, então, uma decisão definitiva. E ainda no Senado, quem está por lá neste momento é o ministro Sérgio Moro. Ele está na Comissão de Constituição e Justiça, respondendo a questionamentos ali dos senadores sobre o vazamento de mensagens que teria trocado enquanto era juiz com o procurador da Lava Jato, Deltan Dallagnol, né, por meio do aplicativo Telegram. Aqui na Câmara, o forte hoje é a retomada do debate sobre o relatório da Previdência do deputado Samuel Moreira. Ontem foram mais de 12 horas de discussão. Dos 152 deputados inscritos, apenas 51 puderam usar a palavra, além de 14 líderes partidários. Isso tudo indica que essa fase vai terminar só na semana que vem. Depois disso, teremos a votação ainda sem data marcada. Essas são as informações aqui do Congresso. Carla, eu volto com você. Muito obrigada, Selma. Bom trabalho aí para você.